Estamos aqui no SAS para um super evento de manada de galimimos e estamos correndo aqui por nossas vidas porque atrás de nós tá cheio de carnívoro, tem pelo menos Carnotauro e Alossauros. Bora correr aqui então, vamos lá? Ih, cadê eles, velho? Acho que eles desistiram. Ou devem ter pego já algum herbívoro ali atrás. Não acredito nisso. Tinha outro trequezinho com nós. Pode ser que eles mudaram de ideia e decidiram atacar. Não! Olha só, tem um Carnotauro ali na frente já, ó. Eita, nossa, vamos pular aqui, bora. Todo mundo pulou, vamos pular também. Claro, né, pra pegar o boost já. Vamos lá? Bora, nada aí, pessoal. Carnotauro subiu lá pra cima. Não quis enfrentar a gente. Perfeito. Ih, rapaz, tô cansando já. Nossa, vamos! Tiranossauros Rex. Ih, tô no outro lado, ainda bem. Será que vamos ter um Jurassic Park aqui? Vamos atravessar e... Foi. Perfeito. Que isso, cara? Brotou aqui um Galimimos do nada? Ali estão os Tiranossauros Rex. Mas eles não decidiram atravessar. Beleza, né? Menos mal. Melhor pra gente. Vamos correr aqui e gritar. O pessoal tá gritando, é pra isso que serve os galimimos mesmo, pra gritar. Bora, opa, tô indo aqui pra baixo. Caraca, é muito galimimos, velho. Muito gale. Mas vamos seguindo. Será que vai ter comida pra todo mundo? Daqui a pouco eu vou ficar com fome. Já tô ficando com sede também. Mas vamos indo. Tem que cuidar pra não quebrar a perna aqui. Opa, acabamos de passar por uma comida. Mas por enquanto a gente não precisa, então vamos deixar. Correr mais pra cá, ó, e deu. Muito bom. Ali na frente tem um laguinho. A gente poderia tomar água, né? De repente. Acho que eu vou tomar água aqui. Rapidão. É, vou dar uma bebidinha. Só pra, né, saciar rapidinho. Ih, rapaz, vou ficar pra trás. Não, não, não. Melhor não. Vamos correr. Ah, mas pararam aqui. Perfeito. Menos mal. Aí, ó. Vamos tomar água. Tô escutando Dilophosaurus. Ih, a gente vai ter ataque de Dilophosaurus agora de dia? Eu não sei. Não, não vou comer. Vamos só deitar e descansar. Aí vai demorar um pouquinho pra recuperar nossa estamina, então temos que ficar deitados. Eu também não sei se esses carnívoros vão chegar aqui. Se chegarem, a gente não vai ter tempo pra descansar, né? Infelizmente. Ah, vá! Já estão partindo agora os galimimos, vamos lá. E eu estou precisando comer, me alimentar. Ih, eu devia ter comido a plantinha ali. Mas se eu tivesse comido, eu não teria conseguido recuperar tanto. Ainda assim, eu preciso recuperar, né? Mas tudo bem, tudo bem. Vamos torcer pra que a gente consiga achar alguma coisa aqui na frente. Por enquanto tá tranquilo agora, a gente só encontrou aquele Carnotauro, aquele Tiranossauro Rex antes. E tinha alguns outros carnívoros seguindo a gente, mas eu acho que desistiram mesmo, de fato. Então, por enquanto a gente tá livre aqui pra correr. E olha só, tem uma plantinha aqui. Vamos comer, vou dar pelo menos algumas mordidas. Tem que correr pra comer, nossa senhora. E pronto, beleza. Bora. Não podemos parar, né? A gente pode ficar pra trás, infelizmente. E já tô pra trás, na verdade. Você não precisa ficar triste. Logo fará companhia a eles. Ó, tô escutando o grito já. Ih, rapá. Será que tem algo aqui? Não, acho que não. É, tá livre pelo menos. Tamo safe. O nosso líder é aquele galimimos meio amarelado fraco. Vamos seguindo. Por enquanto tá tudo tranquilo. Carnotauro. É um Carnotauro filhote. Ah, lá tá ele, ó. Do lado da pedra. Tá tentando seguir a gente. Impossível, pequeno. Você não vai conseguir seguir a gente. Somos rápidos demais. A menos que a gente deite pra, né, descansar. Aí ele pode conseguir alcançar. E ele tá vindo lá, feroz. E falando deitar, já estão deitando aqui. Beleza. Ó, tô vendo o Avaceratops ali, ó. Ô, louco, velho. Tá, vamos deitar logo. Tem que recuperar. E tô escutando o Carno vindo. Tá vindo mesmo. Será que ele vai querer enfrentar a gente? Não sei. Ele pode estar vindo também só pra observar, né? Não sei. Ali tá ele, ó. Tá chegando. Vou ameaçar. Vou ameaçar. Ó, já se levantaram aqui, ó. E já estão dando uns chutes. Posso saber por que motivo veio até aqui? Não. Mas ele tá ali olhando, ó. Observando. Agora ele se agachou. Tá pensando. Tá mandando amizade, eu acho. Eu acho que ele quer amizade mesmo. Bem louco. Tá chegando o Sucumimo aqui, ó. Que isso? Tá mandando mordida aí. Ah, ah, ah. Sai daqui, ó. Vai tomar. Tomou. Eita, nossa.
Eliminaram ele. Eu tô agora recuperando aqui, tô de boa. Eu dei só uma pra alertar, mas os outros finalizaram, coitados, sucumbimos, nem precisava. Tudo bem, na verdade ele tava mandando ameaça toda hora, né? Não desistiu. Tentou, né? Mas tudo bem. What the fuck? Vamos continuar aqui recuperando. Tô com um sangramento, o Karno tá atrás da gente. Deixa eu até dar uma olhada aqui, ó. 0,5 e já vai passar. Tá tranquilinho. Esse Karno aí é nosso amigo agora, embora... Esse cara dando chute nele ali, ó. Tá louco? Essa não, Carnotauro aqui. E eu acho que é o pai daqui. E todo mundo saiu correndo. Todo mundo saiu correndo e me deixou pra trás, velho. Vou fugir. Ô, Uta, Uta. Não, não, não. Calma, Uta, sou amigo. Amigo. Ih, chegou todo mundo pra me proteger. Muito obrigado. Valeu aí. Deram umas porradas ali no Uta. Beleza. Pelo menos tô safe agora. Ó, oh, tão comendo ali, ó. Vamos comer também. Tô precisando. Chegou aquele pai carno, chegou outro carno agora. Tá cheio de carno aqui. Opa, vamos correr. Mas nada tá indo, temos que ir. Bora. Cara, quanta pegada, velho. Legal. Tá, pelo menos os carnotauros agora ficaram para trás por causa daquela carcaça de sucumimos. Então tá tudo bem. Vamos indo aqui. Que aquilo, velho? Olha ali. Caraca, tem um triceratops zumbi ali, ó. Olha ali um triceratops zumbi. Caraca. Nadando. Pra quem é meio antigo no canal, conhece aí, né? Os dinossauros zumbis do The Isle. E era um trike zumbi, eu tenho certeza. O cara nadando ali bem de boa. Eita, nossa, velho. Zumbis aqui, então. Zumbis! Pelo que eu tô vendo aqui, olhando ao redor, não tem nada. Pelo menos... Ou o outro dando um chute ali no ar. Tá louco, cara. Fica calmo aí. O que é aquilo? Uta? Um Austroraptor. Parece um Austroraptor. Pior que eu acho que é um Austroraptor mesmo. Não, vou chegar ali perto pra ver. Se bem que os galimimos acho que vão passar ali. Ah, não, não é o Austroraptor, não. É o Dilo. Um dos galhos deu um chutão no Dilo ali. Coitado, o cara tá parado ali, cara. Ó, o outro deu um chute também. O cara tá parado ali com uma carcassinha. Ih, tá indo atrás. Acabei de me aborrecer. E vai morder. Tá mordendo, ficou nervoso, porque deram um chute nele. Tá brabo ali o Dilofossauro. Tá, vamos seguindo. Vamos no fluxo. Bora, manada. Eu não sei aonde o nosso líder quer levar a gente, porque ele não falou. É meio secreto o local. Mas eu espero que a gente esteja chegando logo. Eu acredito que sim, pra falar a verdade. Porque já andou bastante até. E a gente tá na metade da estamina. E olha só, uma cratera de meteoro aqui. Ô, louco, velho. E olha, mais Dilofossauros. Vamos gritar. Eita, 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 eita. Olha, quase que eu tomei um chute ali do Galimimus. Passou perto essa. Botaram pra correr o Dilofossauro ainda. Muito bom. Quase que eu tomei, na verdade, um chute do Galimimus e uma mordida do Dilofossauro. Foram as duas coisas. Foi por pouco. Muito pouco. 6 horas e meia depois. Estamos seguindo aqui o nosso líder rumo ao nosso objetivo, que a propósito ainda não sei onde é que é. A gente já passou por muitas coisas, inclusive um espinossauro ali atrás, que tava de boa deitado. Mas tá tranquilo, não aconteceu nada. Vamos seguindo aqui, será que a gente tá chegando? Porque aqui na frente tem uma montanha, não tem muito pra onde a gente correr. Eu acho que a gente tá chegando sim, ó. Ó que perfeição. Já tá bem escuro, não dá nem pra enxergar nada, olha só. Muito escuro. Mas vamos indo. Opa, cuidar pra não bater a cabeça nas árvores aqui, claro. As árvores somos nós. Ainda bem que eu já consegui comer e tomar água também. Vamos indo. Ó, o líder tá aqui guiando a gente. O líder é esse aqui, ó. Dá pra ver pelo tom de pele. Mesmo escuro, dá pra saber que é ele. Ele é o único diferentão aqui. Eu sou rica! Alguns centímetros depois. Conseguimos chegar ao topo da montanha. E realmente, de fato, a gente já está chegando no nosso objetivo perfeito. É logo ali na frente, numa maravilha. Se eu não me engano, até tem um laguinho ali que provavelmente, na verdade, possivelmente, iremos começar a criar aí os ninhos. Já começar a ter filhotinhos galimimos. Olha que bonitinho. Estamos chegando, galera. Finalmente, depois de uma longa caminhada, altos ataques. Quer dizer, quase, né? Altos ataques, na verdade. Mas é aqui na frente. Já vou me adiantar um pouquinho.
mostrar pra vocês. Estão vendo aquela praia? Difícil, muito difícil. Mais ou menos por aqui, não exatamente ali no caso. É, tá bom. Chegou o Alossauro aqui, velho. Tem um Alossauro aqui. E também tem Dilophosaurus ali em cima. Eita, tô dando chute nele já, ó. Isso aí, expulsa. Ele tá atrás do Galimimus ali, coitado. Toma. Aí, dei um chute nele já também. Ih, rapaz, tô tomando chute aqui do Galimimus. Que isso? Aí. Perfeito, conseguimos afugentá-lo. Vamos seguir aqui pro nosso objetivo, né? De fato, é pra cá mesmo. Ou tô ameaçando só o Alo. O Alo tá ali, ó. Não dá pra ver direito, mas eu tô vendo meio que um branquinho. 12 segundos depois... Ó, o Alo decidiu vir pro segundo round. Mas Alo, velho. Já não chega a tomar umas aí, ó. Toma, acertei. Perfeito, vamos voltar agora. Já conseguimos afugentá-los mais ainda. Ah não, mas ele tá vindo, ó. Tá aqui, ó. Eita! Nossa, ele deu uma mordida ali e quase pegou um. O pior é que, tipo, é uma mordida dele e babau pra gente, né? Então não dá pra brincar muito com ele. É a verdade, não minto. Bom, os remanescentes Galimimus estão aqui ainda. O Alo tá ameaçando, estão ameaçando de volta. Mas eu acho que ele tá ameaçando os vilões. Não, ele tá aqui! Caraca! Toma, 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 toma! Consegui dar vários chutes nele. Quebrou a perna! Quebrou a perna! Toma! Vem pra ti, ó! Tô passando e chutando. Passando e chutando. Derrotou. Caraca! Conseguiu derrotar ali o Galimimus. Eita, nossa! Não! Tomei uma mordida do Dilo! Não! Caraca, eu tava deitado! Ah não, velho, vou ajudar o meu amigo. Agora que eu já tomei a mordida mesmo, toma! Ai! Não, vou fugir! Na verdade, eu não vou poder fugir não, vou deitar aqui, ó. Caraca, tô dois sangramentos. Eita, nossa, tava deitadinho ali de boa. Eles apareceram do nada, tomei a mordida. Saltei, e aí... deu isso, né? E agora eu não posso seguir minha manada. Tô com dois sangramentos de Dilophosaurus, então vocês sabem como é que é sinistro. Eu não sei se eu vou conseguir sobreviver, mas eu espero que sim. Estou aqui do nosso lado. Caraca, é só acabar a carcaça ali e eu já era. Eu não suporto mais o que estão fazendo comigo. É, galera. Babau então pra gente. Infelizmente, é de noite, né? Não tinha como ver direito. Acabamos sendo pegos desprevenidos. Mas é isso, né? Então a gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. A manada já foi embora, então nem tenho chance mais de seguir eles. Tô com 13 de Blee. 13, velho. 13. Eita, nossa. Mas pelo menos eu sei que é ali embaixo, né? Eu posso tentar me recuperar aqui, de alguma maneira, e descer lá. Né? Único jeito. Mas bom, então é isso, né? Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu likezão, principalmente ativando o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Valeu a todos, até mais e tchau. Vai aparecer uma fotinho aí para mostrar o que aconteceu comigo no futuro. Valeu. É, de fato, nem demorou tanto. Os Dilos me eliminaram. Valeu então. We'll be right back.